galera, beleza? Como que vocês estão? Seus loucos da cabeça, vocês estão de boa? Eu tô de boa. Hoje, rapaziada, eu tô muito de boa. Muito de boa mesmo, porque hoje eu fiz um pedido especial pra nossa personal. Galera, eu fiz um convite pra Andressa, que tá sendo a nossa personal. E, mano, eu chamei ela pra ir num jantar, assim, bem interessante. Eu não sei como que eu falo isso. Não sei como se diz, assim, talvez um jantar meio romântico, talvez, não sei. Um encontro, uma coisa assim. Eu sei que eu convidei ela e ela aceitou. E eu tô indo lá buscar ela agora. E eu pensei aqui, mano, eu vou filmar tudo aqui pra vocês. Então, ó, já deixa o like nesse vídeo aí. Eu vou sair aqui agora. Você, Jack, não precisa ficar triste, ó. Porque, ó, sua comida já tá aqui, ó, sua janta, né? Por mais que ele goste, né, rapaziada, da comida de humana aí, ó. Mas a comida dele tá aqui, ó, no jeito. Olha a cara do cidadão, mano. O cachorro tá morrendo de sono. Ele se define em sono. Se o Jack não tiver com sono, não é o Jack. Então, vamos sair aqui de casa. Vamos lá encontrar com ela. E vamos ver como é que vai ser essa noite aí, nesse jantar aí com a personal. Bora lá. Gente, olha aqui quem eu busquei aqui já. E aí, tudo bom? E aí, Mai, beleza? Tudo bom? Personal, você tá muito bonita hoje. Obrigada. Muito bonita mesmo. Obrigada. Você tá com fome? Eu tô um pouco. Porque eu vou te falar, depois que você topou sair pra comer, eu já entrei em jejum. Sério? Né? Meu nutricionista falou que eu posso fazer uma refeição livre na semana. É hoje. Então eu pensei, por que não ser hoje, né? Sim. Então, nossa, essa refeição aí vai ser boa. Você chegará. Em 300 metros. O que a tiazinha do Waze tá falando aqui, ó? Tá cortando nós. Será que eu tô chegando? Ela falou que eu tô chegando, Andressa. Sim, a gente já tá perto. A gente já tá próximo do local. Estamos chegando aqui no local. Só não sei onde que é aqui, rapaziada. Mas é por aqui, mano. Então, deixa eu encontrar aqui. E na hora que eu entrar ali, a gente filma ali o que a gente for pedindo, o que a gente for comer pra vocês. Beleza? Cheiro aqui dentro, tá bom. Ô, Andressa. Oi. O clima aqui dentro aqui é bem calmo, né? Sim, é bem calmo. É tudo, tipo, uma bem quieto. Uhum. Uma musiquinha ambiente. Bem quietinho. Agora eu quero saber da parte que nós vamos comer aqui. Sim. Que eu tô com a fome, Andressa. A melhor parte. Então, galera, vou pegando aí uma aguinha. A gente pediu ali também, o que que pediu de entrada? A gente pediu o bolinho de bacalhau. Bolinho de bacalhau? Sim. Foi só, né? Sim, por enquanto, só sim, pra começar entrada. A brincadeira, né? É. Tá, então a gente vai esperar agora o bolinho e depois, eu acho que não vai pedir ainda, né? Não pediu depois, né? Não, eu acho que ele já pediu. A gente só tá aguardando agora. Será que já dá pra pedir sobremesa? Nossa, como é que tá? Será que não dá, rapaziada, pra pedir já a sobremesa aqui ou não? Sei que eu vou tomar esse aqui você sabe pra que serve, né? Serve pra caber mais comida no estômago. Uhum. Água com gelo de limão serve pra isso. Sim. E daí estufa o estômago e a comida entra aí, de boa. Aí aguenta comer mais. Você já, tipo, tá se preparando pra mais, né? É. Galera, sério, faz o teste pra vocês verem. Se vocês fazerem o teste, vocês vão ver que eu tô falando a verdade. Que se você tomar água com gás e um limãozinho antes de comer, mano, você aguenta comer bem mais, tá ligado? Rapaziada, olha isso, mano. Chegar aqui o primeiro pratinho. Ei, tá com uma cara boa, não tá não? Gente, parece que tá muito saboroso. Você quer experimentar o primeiro? Eu quero. Então vai, pega o primeirinho. Você coloca limão? Tá bem fritinho. Coloca um pouquinho. Ah, eu vou comer sem limão mesmo, vamos ver. Vamos ver. Nossa, parece ser muito bom. É muito bom, gente. Sério, é maravilhoso. Nossa, e olhando aqui, eu chego a salivar a boca. Uhum. Vou passar um limãozinho. Vamos ver se é bom. É bom, né, Mike? Uhum. Maravilhoso, né? Valeu a pena ter ido pela opção. Nossa, tá aprovado, deles. Uhum, aprovadíssimo. Galera, a Andressa arrebentou os bolinhos aqui, ó. Mas eu ajudei também, comi metadinha. Uhum. Agora nós precisamos escolher aqui o prato principal, né? Vamos eu ver. Pedi mais um negocinho ali, né? Tipo umas torradinhas, já vai ver. Sim. Mas olha os nomes, galera. São uns nomes estranhos. O que é côngreo? Gente, eu não faço ideia. Tem uns nomes bem diferentes mesmo. Então, côngreo, esse eu nunca vi. O que é estinco? E esse aqui, o sobuco. Sobuco? Aqui. O sobuco. Então, tem uns pratos aqui que eu não faço ideia que prato que é. A gente só tá falando um pouco baixo, porque tem uma galera aqui, tá ligado? Tá meio vazio, é, assim, então, aí fica daquele jeito. E a galera chegou mais coisa. Isso aqui é outra entrada, hein? Sim, essa é outra entrada. Como parece que isso aqui? O que é isso aqui no meio, será? Parece que é uns tomatinhos. Meu. Eu acho que é. O que? Aqui.
Queijo, peraí. Queijo? Nossa, que queijo. Será que é queijo? Parece que sim. Parece que é um queijo. Experimenta aí. Isso aqui é meio... É que isso aqui é meio durinho, sabe? É como se fosse uma gelatina, na verdade. Peraí que tá meio ruim de cortar. Tá até errando. Agora vai, ó. É, rapaziada. Vamos ver se é bom agora. Gostou? Uhum. Uma delícia. Vou experimentar. Agora é minha vez. Agora já que a Andressa experimentou, essa é minha vez. Né? Eita. Acontece. Vamos ver. O quê? É bom, né? Mano, é muito bom. Muito bom. Primeira parte, acho que foi concluída aqui. E agora, esperando, vai vir uma carne e outro macarrão. Acho que macarrão. Eu acho que é carne com macarrão. O prato principal. E o que você achou desse aqui? Eu achei que tava uma delícia, gente. Todo mundo que veio até agora tava muito saboroso. Mas aqui é mussarela de búfala, né? Esse aqui? Sim. E... com azeitona acho e tomate. E eu não aguento mais. Eu também, eu tô satisfeita já. É, né? Uhum. Acho que o melhor é guardar um espaço agora pro prato principal, sim, né? Sim, senão a gente não vai aguentar. Então. Vai acabar deixando. Rapaziada, agora a gente tá esperando só chegar o prato principal. Depois eu vou pedir uma sobremesa ainda. Nossa, eu tô com uma fome, meus amigos. Pensa numa fome que eu tô, mano. Muito. Ainda tá com fome, né? Uhum. Mas isso aqui, eu acho que isso aqui é só pra entrar, né, menino? Acho que serve mais gente, hein? Sim, eu acho que esse aqui, gente, serve umas 3, 4 pessoas, sobrou sério. Sobrou uma porção ainda, né? Sim, sobrou bem até. Rapaziada, olha aí que acabou de chegar aqui. Aqui, ó, com queijo. Ele aqui, um filé, mano. Grelhadinho. Você tá com a cara muito boa. Mas pegar isso aqui, rapaziada. Vamos cortar aqui. Pra eles pegar e ver como que tá por dentro. Olha isso. Nossa, deve tá muito bom. Personal. Come o primeiro pedaço, nossa, vai. Come o primeiro pedaço. Parece que eu vou começar a jantar tudo aqui, ó, na nossa frente. Olha isso, galera. Gente, nossa, tá bem molinha, cara. Agora é a hora da verdade. Bom. Tá bom? Deixa eu experimentar agora. Vou colocar logo um pedaço. É boa, hein? Nossa, macia. Muito bom. Galera, ó, chegou a sobremesinha aqui. E agora é a hora de eu experimentar ela. Assim, parece que é uma cocada assada, sorvete de maracujá. Sei não, hein? Se é boa, a gente vai descobrir agora. É boa. E aí? Bom? Uhum. Experimenta aí também pra você ver. Vamos ver. Vamos ver se é bom. Gostoso? Uhum. Nossa, cara, foi verdadeiro. Vou pegar um sorvetinho aqui, ó. Mas agora tem que comer rápido, porque senão vai derreter tudo o sorvete derreter, ali, né? Ó. Porque a cocada é bem quente embaixo. Já tá derretendo, ó. Sim. Então vamos correr aqui, ó, pra não perder tudo o sorvete, não virar leite. Aí, comemos aqui, sim, ó. Estamos aí, faltou, né? Podia ter tomado um vinho, né? Então, da próxima ainda vai tomar um vinho, rapaziada. O negócio é o seguinte, eu não entendo dos vinhos, André. Você entende? Se você não entende, imagina eu. Então, eu não entendo você sabe nada sobre vinho aí, porque eu não só entendo conheço, nada. Só conheço vinho doce e vinho seco, só. Só isso que eu entendo, mais nada. Então, qual será que é o doce aqui? Ah, é difícil, hein? Hã? Que pergunta mais difícil. Então, qual desses sei aqui será? Não, galera, não tem sei vários, mano. Aí fica difícil, sabe? Muita opção. Ó, tem uns aqui, ó, tipo de 2014, ó, 2018, 2000 e... Cadê? 2018. Quanto mais antigo, mais vale o vinho, sabia? Sim, dizem que é mais gostoso, é, então, né? Será que é mais gostoso mesmo? Será? Qualquer essa dia, questão, hein, Zadu? Nós poderíamos experimentar, né? Vamos, dar um vinho assim, da, um vinho da minha idade, já pensou? Já. Nossa, aí vai estar tá velho, hein? Bom, rapaziada, jantamos aqui, né? E agora vamos dar uma volta aqui pela cidade. O que será que tem legal na cidade, hein? Vamos ver. Então, vamos tentar descobrir. Vamos montar aqui na nave e bora fazer mais alguma coisa. Não sei o que eu vou fazer. Eu volto com vocês. Rapaziada, jantarzinho foi top. E eu confesso pra vocês que eu fiquei com muita vergonha de gravar lá no restaurante. Porque, mano, tava um silêncio lá. Tava um negócio muito calmo, assim. Um negócio muito tranquilo. Então, tipo assim, eu ficava meio com receio de falar algo. Passar vergonha, mano. E fazer vergonha também na frente da personal, não é verdade? Jack, você devia ter ido, cara. Você ia amar, Jack. Afinal, você nem gosta de comida. Para de rodar, Jack. Para de rodar em volta de mim. Deus me livre. Deixar eu e a galera aqui
tontinha. E galera, o jantarzinho foi top. Eu acabei não gravando, perguntando pra personal, pra Andressa, o que, que ela achou da janta, mas eu acredito que ela tenha gostado. Espero fazer mais vídeos com ela, então se vocês acharem que eu devo gravar mais, deixa aqui embaixo nos comentários. Eu vou estar lendo o comentário aí de todo mundo e o próximo vídeo pode ser uma ideia sua, então capricha aí nos comentários, beleza? E bom, rapaziada, foi? E bom, rapaziada, me segue já no Instagram que eu ando postando muita coisa por lá. Meu site tá aqui no primeiro link da descrição desse vídeo. Eu tô enviando aí as roupas do canal pra todo lugar do Brasil e tá chegando muito rápido, então vai no meu site loja021.com.br que tá aqui ó no primeiro link da descrição desse vídeo, beleza? Bom, eu indo nessa, muito obrigado todo mundo e até a próxima, hein? É nóis, valeu e fui!